Dog Brain! Turbinado pra ação. Com seu cabelo de fogueira, gosta de emoção. Copaia das irmãs e seus experimentos. Essa é a vida agitada do Johnny Test. Ele tem um cão falante para acompanhar. Que gosta de café e bota pra quebrar. Sua mãe é ocupada e seu pai é nervosão. Se a bagunça é total, o nome é Johnny Test. Dói, ritopeira federais. Radical do mal, lunar, cabeças glaciais. Furilões, aletrio, caminhão voraz. Quase pode ser um garoto normal. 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 Mas é, quase pode ser um garoto normal. Mas é, quase pode ser um garoto normal. Mas é Johnny Test. Johnny Test. Johnny Test. Festa Monstro. Versão brasileira. Delarte, Rio. Mais bolo de carne e caçarola, crianças? Não, obrigada. Estou satisfeita. O Duque adoraria mais. Cara, você vai me pagar por isso. Meninas, eu tenho um ótimo anúncio a fazer. Depois de pensarmos bem e suas irmãs pedindo e convencendo seu pai... Decidimos deixar vocês duas darem a primeira festa dançante com os rapazes. Legal! Temos que preparar o laboratório. Luzes acesas a noite toda, hein? Temos que inventar um tema. Você prefere cyberpunk, viva o gueto ou chiclete japonês pop? Nós precisamos mesmo é do hiperfeiro. Mas ainda está no estágio inicial. Deu certo com os ratos. Já podemos usar na festa. O hiperfeiro funcionou bem com ratos, mas ainda não sabemos como vai funcionar com os humanos. Ou com irmãos. Johnny! Olha, gente! Segura aí! Olha, se você quer que uma garota dance com você, precisa decorar uma frase de efeito. Que frase? Na hora certa, você fala uma coisa romântica pra ela, assim, ó. Se você fosse uma meleca, eu te tirava primeiro. Beleza! Essa faz um sucesso. Demorou! Vamos ser dois monstros de festa super maneiros! Sobre a festa, Johnny, não vai dar pra gente encaixar você e o Duque na lista de convidados. O quê? Tem que deixar a gente ir! Nós até ensaiamos uma dança maneiríssima! E a gente se amarra numa festinha! Demorou! Olha aí! De repente a gente pode dar um jeito de encaixar vocês na lista. Claro, se nos fizerem um favorzinho científico. A gente faz qualquer coisa! É um hiperfeiro super maneiro. Aumenta seu nível de feromônio, na mesma hora você fica irresistivelmente atraente pra quem encontrar pela frente. Ele não vai beber isso. Quer dizer que não querem participar da melhor festa do mundo? Você vai perder salgadinhos de queijo e dança. Ou a garota mais bonita e popular da sua escola, Janete Nelson Jr. Me ganharam com um salgadinho. Maneiro aí, esse lance aí é mó viagem. Ok, que efeito colateral vai rolar? Perda de cabelo, perda de dente, perda de bumbum? Você está com ciúme porque o Johnny é um amor. Você é mesmo um amor, Johnny. E vê se não esquece de distribuir na escola amanhã esses convites digitais personalizados pra festa. Principalmente este aqui pro... Eu... Escola Secundária de Fort Belly. Ah, gente, olha só o Johnny! O Johnny tá lindo! Ele devia ter seu próprio reality show. Johnny, você tá maneiro, brother. Você anda malhando ou tomou banho? Eu só tô descansando. Aí, se liga só, vai na festa das minhas irmãs, porque vai ser muito legal e mais animada do que eu. Valeu. Até a noite, Johnny, super bacana. Aí, Janet, convite pra festa das minhas irmãs. Hoje à noite. Esquece, bobo. Eu não vou mesmo.
Eu adoraria ir à festa na sua casa, Johnny. Bem, amor, a gente se vê às 7. Pode desmaiar, gata. Ah, tá bem. Resposta aos convites chegando. Eu não perderia essa. Will da Beast, claro que eu vou. Gil-san, eu vou. Ele vai estar aqui em uma hora. Temos que tomar o hiperfero para ficarmos mais bonitas e mais atraentes que o Johnny. Talvez essa fórmula precise de mais uns testes. Que ótimo. O Gil vai estar todinho na nossa festa e a gente perdeu a arma secreta pra... Oh, puxa, ainda tem o Johnny. O cabelo e os dentes dele caíram, mas o bom é que o bumbum continua lá. Olha pra mim! É necessário! Se alguém me vira assim, eu tô ferrado pra sempre! E eu vou virar o nojento, o xexelento, o lazarento, o fedorento! Ah, esqueceu de ô careca. Que tal careca, nojento e fedorento? Eu não posso ser visto com essa aparência! Façam alguma coisa! O quê? Fiz alguma coisa! Por que dei a ele o tênis quicador atômico? Ah, é? Eu vou mostrar pro papai o careca nojento e fedorento. Espera! Posso dar um jeito nele por enquanto. Ganhei um estojo de maquiagem da tia Bernice de aniversário. Tá, e depois da festa, quando eu já tiver dançado bastante com o Gil e ele já for meu namorado, a gente pode trabalhar no antídoto. Seu namorado? Como é que é? Por que eu inventei essa cilada no chão? Também vai precisar de cabelo. Festa. Oi, vamos logo começar esta festa. Mas se as luzes apagarem por um segundinho, a festa acaba. Depressa, eles estão chegando. Pronto, você está incrível. Estou? Duke? Você está ótimo, Johnny. As mulheres vão te adorar. Não deixe ele perto de ninguém e vai comer mais. Cachorro segura garoto no canto. Oi, bem-vindos à nossa... festa! Tá na minha hora! Agora eu vou lá e vou arrebentar! Pode crer, já tá arrebentando. Mas eu ainda não te ensinei os passos da outra dança, o que deve levar a noite toda naquele cantinho ali. Aê! Saca só! Sinistro! Aê! Ih, quem deixou aquilo aberto? Puxa vida, eu não sabia que vocês duas eram tão legais. A festa de vocês tá maneira, pode crer. Oi, Gil. O que acham de nós irmos pra pista de dança? Tudo bem, Gil. Kenneth Nelson Jr., se você fosse um dedo longo, eu tirava meleca com você. Oh, perdeu até a fala, não é? Saca só como eu danço. Aqui estamos, moças, então... Desculpa interromper, mas eu vou embora, porque seu irmão é uma bola de cera de ouvido ambulante. Ah, puxa vida! Eu acabei de lembrar que eu tenho que ir pra casa pra vomitar. Nós também! Mas a festa só começou. E o Johnny já terminou. Eu vou fazer todo mundo da escola começar a chamá-lo de o careca nojento e fedorento e dizer pra ninguém mais vir a essas suas festas horrorosas nunca. Tá, apagar as luzes! Parece que a festa sem luz tá fazendo o maior sucesso. Ei, eu ainda estou horrível! Ah, Johnny, você disse que queria ser monstro de festa e... você é. Estragou nossa festa! Agora só tem uma coisa que a gente pode fazer antes que o papai note as luzes apagadas. Eu sabia! Eu mandei não apagar as luzes, meninas, meninas! Você disse que havia um antídoto! Uma transferência emergencial de feromônios. Vai melhorar a aparência do Johnny, mas esgotar e drenar os doadores. E onde vai encontrar os doadores? Eles têm que ser parentes.
Abram esta porta! Eu sei que as luzes estão apagadas e eu avisei que deviam ficar acesas. E aí, pai? A gente tá curtindo muito a festa. Muito obrigado por permitir a comemoração. Amamos o senhor. Ah, tá. Então tudo bem. Johnny, você está muito bonito. Está mesmo. Eu que o diga. Antes eu achava ele feio, mas agora está um gato. Sou volúvel. Vamos dançar. Festa maneira, Johnny. Você é demais. É, festinha maneira. Aí, sabe que se vocês fossem melecas, eu tirava... Peraí, vocês são melecas. Ah, não tem espírito esportivo, não! Impedidor Radical de Crime. Versão brasileira. Delarte, Rio. Alvo radical e nossa mira radical. Vamos nessa! Totalmente radical. Tá, eu me rendo. Podem levar o dinheiro. Esguicho vermelho. É isso aí, cara. Valeu! Hã? Radical! Lanchonete, todos os refrigerantes. Proibido animais. Quadrinhos. Ele é uma criança com uma doença rara, não é um cachorro. Aí, cadê o esguicho vermelho? Queremos sentir o sabor do esguicho! Todas as entregas têm sido roubadas por uns caras radicais. Não tem esguicho vermelho em lugar algum. Não tem esguicho vermelho! Não vai me dizer agora que não tem queijitos crocantes também. O caminhão acabou de chegar. Oba! Radical! Não temos mais queijitos crocantes. Ah, não tem queijitos crocantes. Radical! Fechado. Radical! Esses jovens desordeiros juntos têm realizado roubos radicais e são tão radicalmente difíceis de serem apanhados que os chamamos de... Pessoal do mal radical? Não, mas essa é boa. Ficamos com essa. E querem que a gente ajude a levar esses bobos radicais pra prisão? Na verdade, queríamos que nos emprestassem esses seus veículos. Nos restaram poucas viaturas para caçá-los. Se nos emprestarem, esses ingressos para o show do Grito Alto hoje à noite são seus. Do Grito Alto? Nossa favorita e a melhor banda de rock do mundo? Particular a parte. Grito Alto. É isso aí? Direto aos scooters poderosos! Saída. Ok, ao super mini carro espião, agora. É muito pequeno! É, não adianta. Precisamos de alguém tão radical quanto esses radicais para pegar os... radicais. Mas quem? Roubaram todos os esguichos vermelhos e queijitos crocantes! Se houvesse um jeito de ajudarmos a deter esses bobos radicais que levaram nossos lanches, eu... Que foi? Carro legal. Vamos deter esses adolescentes radicais e ter novamente nosso lanche favorito. É, que botãozinho é esse? Tá, isso responde a minha pergunta. Johnny, o pessoal do mal radical acabou de roubar todo o açúcar de Pork Belly. Radical! Em nome dos lanches e doces da cidade, vamos detê-los! Ô, gente, eu tô perseguindo o pessoal do mal radical. Pressione o botão garra gigante. Pode apreender até 800 toneladas. Isso deve deter o caminhão e o pessoal do mal radical. Entendido. Mas antes eu vou pressionar o botão música no ar. Ih, que legal! Johnny, o pessoal do mal radical está em rota de colisão com um ônibus cheio de cidadãos e idosos. Não esquenta. Se o sinal estiver vermelho, o pessoal do mal sabe parar, né? Nós não sabemos o que é parar! Temos que parar aquele ônibus. Mas que tal salvar o refrigerante, os queijitos crocantes e o açúcar?
Tá na hora de salvar os idosos! E qual é o plano mesmo, hein? Radical! O garoto radical com cabelo de labareda radical nos salvou! Radical! Pegamos o procurado pessoal do mal radical, mas são mais jovens e um deles é muito peludo. Vocês dois ganharam passagem para Centro de Detenção de Segurança Máxima Sam Pork Belly, onde serão punidos em toda extensão da lei, para menores. Como é que é? Não somos o pessoal do mal radical! Ele tem razão. Estão conosco. Segurança Nacional e tudo. Vocês vão embora e tomem um café. Temos que deter o pessoal do mal radical antes que seus roubos radicais ponham mais pessoas em perigo e... Não queremos perder o concerto do Grito Alto. Grito Alto em turnê. Radical! O ônibus de turnê do Grito Alto desapareceu. Eles sumiram. Ah! O que este botão faz? O que esses idiotas radicais fariam com o esguicho vermelho, os petiscos de queijo e o ônibus do Grito Alto? Talvez eles planejem fazer um tipo de sopa estranha radical. Ou então uma festa super alto astral. Veja com a polícia registros de reclamações de barulho em Pork Belly. E o que este aqui faz? É um botão de embelezamento. Ah, deixa eu experimentar. Este lugar tem de tudo, gente! 5 pessoas reclamaram de barulho num porão neste local. Duque, meu bom, acho que vamos invadir uma festa particular radical. Mas não esqueça, se vocês os pegarem, o mérito é nosso. Radical! Tá legal, podemos ir. Temos um grande concerto esta noite. Vamos nessa. Não. Ninguém interrompe nossa festa radical, exceto os mais radicais! Pessoal do mal radical, seu reinado de sequestrar lanchinhos e bandas de rock acabou! Eu acho que a gente devia... fugir! Atrás deles! Precisamos de refrigerantes. Queijitos são importantes também. Aperta o botão de música dos anos 70. Seguir o pessoal do mal radical é legal. Mas não dá pra pegá-los. São muito radicais. Faz o sabor radical dos guichos. Ah, se não podemos pegar o bando radicalmente, vamos encurralar o bando radicalmente. Centro de Detenção de Segurança Máxima Sam Pork Belly. Ok, como é que nós subimos até lá? Nós não, você. Se eles querem o radical, vamos dar a eles o radical. Radical! Isso é tão radical! Como é que se entra aí? Vocês só precisam da senha secreta. E qual é? Nós somos o pessoal do mal radical e fomos nós que roubamos todos os lanches e a banda Grito Alto. Nós somos o pessoal do mal radical e fizemos todas as coisas que o cabelo de labareda disse. Radical! Graças à ajuda de vocês, o pessoal do mal não vai mais roubar tudo em Pork Belly. E nós ficamos com o mérito. Mas ainda não há nenhum sinal dos caminhões de refrigerante, nem de queijitos e do Grito Alto. Ah, mas que pena. Prometemos que se virmos alguma coisa, avisaremos imediatamente. E pra salvar a nossa pele, mais uma canção para Susan, Mary, Johnny e o garoto esquisito com a doença do pelo. 4, 5, 6!